Fala galera, beleza? Eu sou o Ju Subzero e bem-vindo aí a mais um vídeo pelo canal Totodowns. Então, pessoal, estarei deixando para download o Avast Premium versão 6.29.1 para o Android. Link de download na descrição do vídeo. Também, pessoal, eu vou pedir para que vocês entrem nessa aba aqui, ó, assinantes, para você receber as notificações de novas postagens do blog. E você pode receber alguns prêmios também diretamente no seu e-mail, tá? É simples, ó. Você vai colocar aqui o seu nome, um sobrenome qualquer aí, ou o seu mesmo, um e-mail válido para você receber as notificações de novas postagens no blog. É fundamental que você coloque um e-mail válido, tá bem? Simples assim. Agora nós vamos passar lá para o smartphone que eu quero mostrar algumas coisas em relação a esse poderosíssimo antivírus. Essa aqui, ó, é a tela de scanner. Lembrando que você não vai pagar nada, tá? Essa versão é premium e é de graça para você É a opção principal dele, scanner, é que ele vai procurar algum vírus aí no seu smartphone. Aqui, ó, essas quatro abas aqui são fundamentais, tá? Essa aqui, a VPN não está ativa para essa versão aqui. Você clicar em VPN que vai pedir para você comprar. Ó. Aqui nós temos a opção Ram Booster para melhorar sua memória RAM, ou seja, ele vai dar uma destravada no seu telefone. Se o telefone estiver travando, né? Se o telefone estiver consumindo, se algum aplicativo se eu estiver consumindo muita memória RAM, essa opção aqui é fundamental para você. Ó. Temos uma opção sensacional. Eu vou dar permissão para ele aqui. Pronto, voltei aqui. Ele vai analisar o meu celular e vai procurar arquivos inúteis ou arquivos enormes, Aqui tá vendo? Já encontrou aqui. Aqui ele vai procurar arquivos, coisas inacessíveis, que você não usa há muito tempo, então essa opção aqui é bacana, mas você tem que entender. Lembrando que essa versão está em inglês, tá? Se surgir aí mais para frente a versão em português, eu vou colocar ela no blog e você vai receber por e-mail. Você tem que fazer aquele cadastro lá também e se inscrever no canal também para dar aquela força, né, galera? Essa opção também é fodástica, pois ele vai verificar a segurança da sua conexão Wi-Fi da sua rede Wi-Fi, tá ok? Muito boa essa opção aqui. E aqui embaixo tem muitas outras ferramentas. Agora nós vamos clicar aqui em três pontinhos aqui em cima. E aqui você tem essas opções. Ó. Você não precisa de entender muito aqui, não. Vem Setting aqui, você pode estar tá mudando também o tema. É esse aqui eu não gosto muito, não. Gosto mais desse escuro meu, que é o tema noite. Quem okay, mais pra frente eu vou estar tá explicando para vocês sobre as outras funções. Link de download na descrição do vídeo. Esse software, esse aplicativo é limitado. Eu não sei se eu vou deixar lá muito tempo no blog, pois ele tem um limite de download de mil downloads, tá ok? Então é isso aí, pessoal. Se gostou, deixa aquele like. Caso queira, inscreva-se no canal. Valeu, tchau, benção e fui!